Há 3 mil anos, Jerusalém era apenas um pequeno vilarejo que tinha outro nome, Jebus. Um lugar que passa por uma revolução com a presença de um rei que marca a história de Israel, Davi. Esse será um dos grandes destaques da nova temporada da Superprodução Reis, que estreia nessa segunda. Uma cidade vibrante, berço da fé. Algo impossível imaginar milhares de anos atrás. Um vilarejo pequeno, com poucos habitantes. Hoje parece estranho descrever Jerusalém com essas palavras, mas era exatamente assim antes da chegada de Davi, com um nome diferente. Jebus era uma cidade muito pequena, porém com muralhas, fortificada. Jebus estava longe de ser uma das terras mais importantes do reinado até então, mas nas mãos de Davi se transforma em um local estratégico. Primeiro porque ela está cercada de vales, cercada por dois vales, o que torna a vinda de um exército invasor difícil, mas você também tem um aspecto da cidade sendo neutra. Então é uma cidade neutra na história bíblica até aquele momento. Jebus oferecia localização estratégica, uma visão do alto e uma posição central em relação aos reinos de Judá e de Israel. Mas as terras humildes não estavam vazias. Por causa dos habitantes que estavam residindo em Jerusalém na época de Davi, os jebuseus, a cidade tinha o nome de Jebus. Para conquistar Jebus, Davi precisava da inteligência e estratégia de seus homens. A série Reis chega à sua sexta temporada, A Conquista, mostrando como Davi conseguiu articular uma entrada triunfante na cidade que se tornaria a sua capital. Vão ter muitas guerras, muitas batalhas, mas o Davi ele vai lutar mesmo na última batalha, que é a conquista de Jebus, né? Futura Jerusalém. É uma cidade estratégica, né? No meio de outros montes, então você chega ali para invadir, todo mundo já te vê. Então era uma cidade muito difícil de conquistar. É o ápice da sexta temporada. Uma estratégia vai surpreender o rei dos jebuseus. Ele acredita estar seguro e bem informado a partir de seus espias. Mas Davi usa da sua inteligência e do seu exército, que é praticamente imbatível. Conseguem estudar a geografia do local, conseguem descobrir o ponto fraco e fazem invasão por esse ponto fraco. Está muito bem escrito, está muito dinâmico. Então, a gente está construindo túneis, a gente construiu uma cidade cenográfica que vai ser invadida aqui. Então, muita coisa legal vai acontecer nessa invasão. Davi é o grande marco da história de Jebus, de Jerusalém. De Jerusalém e de toda Israel. Quando Deus quiser que eu seja o rei de Israel, ele vai resolver isso. Ele é o responsável por trazer Israel do caos para a ordem, estabelecendo uma monarquia nunca antes vista naquela nação, como um rei. É justo, zeloso. Os anciãos de Judá ungiram Davi e o reconhecem como rei. Dancem pra Deus! A sexta temporada da série Reis estreia nesta segunda, logo após o Jornal da Record. De arrepiar, né? Tá lindo demais. Eu faço questão de reforçar o convite, então, para você. A nova temporada de Reis estreia nessa segunda-feira e claro que você não vai perder, né? Para acompanhar todas as novidades dessa super produção, olha que legal, é só você acessar o r7.com, porque lá você encontra bastidores, fotos e vídeos exclusivos dessas gravações.